Seguidamente, a turma do 7º segunda irá interpretar a canção Imagine, do músico John Lennon. Como convidada da turma, chamamos também a guitarrista professora Rosário Lucena. John Winston Lennon foi um músico, compositor, escritor e ativista britânico. Ganhou notoriedade mundial como um dos fundadores do grupo do rock britânico The Beatles. Na época de existência dos Beatles, John Lennon formou com Paul McCartney o que seria uma das melhores e mais famosas duplas de compositores de todos os tempos, a dupla Lennon-McCartney. Em 10 de abril de 1970, Paul McCartney anunciou oficialmente o fim dos Beatles. No final do ano, saiu o primeiro disco solo de Lennon. Após o fim dos Beatles, contou com a participação de Ringo Starr, Yoko Ono e Klaus Voormann. Em 2002, John Lennon entrou em 8º lugar numa pesquisa feita pela BBC dos 100 mais importantes britânicos de todos os tempos. Bob. But I'm not the only one.
someday.